Boa noite, presidente Célio Rosada, vereadores e vereadoras, funcionários dessa casa, público que nos acompanha presencialmente, em nome da professora Daniela, cumprimento a todos, público que nos acompanha pelas redes sociais, Facebook, YouTube, imprensa escrita e falada, uma boa noite. Senhora presidente, que me trouxe tribuna primeiramente, teria na semana passada uma agenda com o nosso deputado Rafa Zimbaldi na Lespe, mas por alguns imprevistos acabamos nos encontrando no Palácio dos Bandeirantes, o qual pude estar me reunindo e discutindo alguns assuntos com o nosso vice-governador Felício Ramuti, onde apresentei algumas demandas do nosso município e também falamos sobre alguns projetos que, em parceria legislativo e executivo, estamos realizando em nosso município, como a instalação da nova cooperativa de reciclagem em nosso município, que será uma parceria onde o nosso consórcio Consimares, a qual Capivari faz parte, juntamente em parceria com a Ambipar e a nossa diretoria de meio ambiente, estarão fazendo toda a estruturação do novo local e também fazendo a organização dos catadores de reciclagem do nosso município. Um projeto, na minha opinião, muito importante para que possamos estar desenvolvendo em Capivari. Quantos catadores de reciclagem nós não vemos espalhados pelo nosso município, muitas vezes sem um carrinho adequado para fazer essa coleta dos materiais recicláveis, sem EPIs necessários, enfim. Então, juntamente com a Ambipar, o Consimares e a Diretoria de Meio Ambiente, estará sendo feita toda essa reorganização em nosso município para que possamos estar instalando a cooperativa e, socialmente, possamos trazer uma dignidade para esses catadores que hoje, muitas vezes, não têm esses materiais necessários para que possam estar desempenhando o seu trabalho da melhor forma. Já estamos, há algum tempo, tentando fazer a regularização desses catadores, com a abertura de uma MEI, para que deem a eles não só uma empresa aberta, mas também, caso venha a sofrer algum acidente, possa estar recebendo um valor por estar afastado, e também dar direito a uma aposentadoria no futuro, para que ele possa ter direito à aposentadoria. Então, um projeto que, juntamente com o nosso prefeito Vitão, o nosso diretor de meio ambiente, Gelinho Serrano, e toda a equipe do meio ambiente, estamos realizando para que possamos, no futuro não tão distante, estar instalando essa cooperativa de reciclagem em nosso município. Também quero falar um pouco sobre a segunda edição da Feira Noturna que estivemos em nosso município na última quinta-feira, como muito bem colocou a Célia, o Juan, uma feira, Célia, muito mais organizada do que a primeira. Eu acho que nosso prefeito Vitão e o secretário José Murilo Castellani têm uma visão de que, quando necessário, é preciso reorganizar. Então, a praça ficou muito mais organizada com com os food trucks centralizados no meio da praça, as demais feiras de hortaliças, frutas, legumes, organizadas na frente do antigo Banco do Brasil e também descendo a Rua do Santander. Então, parabenizar ao nosso prefeito Vitor, ao secretário José Murilo Castellani, nosso vice-prefeito Bruno Barnabé e toda a equipe, todo o time de secretários que conseguiram reorganizar e dar melhor condições para atender o público na noite da última quinta-feira, na segunda edição da Feira Noturna. Também estive participando da inauguração da nova sede da Secretaria de Obras, Benedito Donizete Bueno, nosso querido amigo Zete, do Porto Alegre. Quero aqui já deixar meus parabéns ao nosso prefeito Vitor, ao nosso vice Bruno e ao secretário Ricardo Bagnato, por
terem reorganizado a Secretaria de Obras, instalada num lugar com melhor acessibilidade, que dará melhores condições aos servidores públicos que ali estarão desempenhando o seu trabalho e atendendo a população cada vez melhor. Em 2009, de 2009 a 2012, Nelson, lembro muito bem quando meu pai ocupava o cargo de vice-prefeito e também gerenciava a Secretaria de Obras, ela estava muito mais organizada. Depois, os anos se passaram, Ricardo chegou, antes dele o Bruno Sampaio, agora o Ricardo, juntamente com o nosso prefeito Vitor, entenderam a necessidade de ter um espaço muito mais adequado, com mais condições para que atenda melhor a população e dê melhores condições de trabalho para os servidores públicos municipais. Então, parabéns ao nosso prefeito Vitor, ao vice Bruno, ao nosso secretário Ricardo, por mais essa entrega para os servidores do nosso município de Capivari. Para finalizar, senhora presidente, falando um pouco sobre as duplicações das nossas rodovias, estivemos, alguns dias atrás, na Artesp, juntamente com o nosso deputado Rafa Zimbaldi, conversando com o superintendente, o senhor Milton Persoli, falando sobre a concessionária Rodovias do Tietê, o qual tivemos uma audiência pública aqui na última quinta-feira, conversando sobre esse mesmo tema, sobre os prazos e cronogramas da Rodovias. A Rodovias vem passando por uma recuperação judicial, isso já é, de conhecimento de todos. Então, acho que os próximos passos, agora nós, juntamente com a Artesp, e o que nos foi passado, é que procurássemos o secretário de Investimentos do Estado, Rafael Benini, para que possamos cobrar do Estado um posicionamento. Nós vemos o governo do Estado injetando dinheiro, seja na Baixada Santista, rodovias que vão até Minas Gerais, ao sul do país, mas também precisamos, essas rodovias tendo uma importância dentro do Estado. As nossas rodovias também são importantes. Nós estamos a 40 minutos do aeroporto de Viracopos, a 2 horas e meia da Baixada Santista do nosso porto e a 2 horas e meia do outro ponto do Estado, que é Ribeirão Preto. Então, nós não podemos nos apequenar. As nossas rodovias são importantes também. Precisamos cobrar do Estado um posicionamento e que também sejam investidos valores para que essas duplicações, que já eram para ter sido concluídas há um bom tempo, onde já se passaram quase 15 anos da concessão e não foram concluídas. Então, estarei nos próximos dias buscando essa agenda com o Rafael para que o Estado possa estar ajudando, seja com valores, seja através de uma nova empresa que venha assumir a concessionária Rodovias do Tietê, para que faça a conclusão dessas duplicações, que seja uma, que seja a Rodovia do Açúcar, já é de grande valia para o nosso município de Capivari. Já poderemos buscar novas oportunidades para o nosso município. Então, nos próximos dias, quero me reunir com no governo do Estado, com o secretário Rafael Benini, para que possamos estar discutindo essa possibilidade e mais essa melhoria para a nossa micro-região de Capivari. E, para finalizar, gostaria de agradecer a Andrea por esses 2 anos e meio de trabalho. Muito obrigado por toda a ajuda que você nos deu durante esses 2 anos e meio. Desejar boa sorte. Agora estará ingressando no setor privado em busca de novos desafios para a sua carreira. Então, que Deus te abençoe e boa sorte nessa nova empreitada na sua vida. O que eu tinha para isso para essa noite era isso. Muito obrigado, senhora presidente. Gostaria de desejar uma boa noite a todos e uma excelente semana e que Deus nos abençoe. Só para fazer algo que vem na cabeça agora, estarei procurando cada vereador depois da sessão para que possamos estar fazendo um abaixo-assinado, Vinícius, contra o que o STF está querendo propor.
a regularização do aborto até 12 semanas de gestação. Quero me posicionar contra, como vereador, me posiciono contra. Eu acho que precisamos estar levando e unindo as igrejas para que um absurdo desse não venha a ser aprovado no Supremo Tribunal Federal. Boa noite, senhora presidente, uma excelente semana a todos e que Deus nos abençoe.